Que qua passa, que qua passa. Que qua passa, cubota o acnico caribom. Que qua passa, que qua passa. Que qua passa, cubota o acnico caribom. Ai, tá que qua passa, tá que qua soso. Tá que qua passa, cubota o acnico caribom. Que qua passa, que qua passa. Que qua passa, cubota o acnico caribom. Misa, tá que qua passa. Tá aqui com a sussurê, tá aqui com a passa, com bota o ato com o caribom. Que com a passa, que com a passa, que com a passa, com bota o ato com o caribom. Unda comida, unda comida, mita vira o ato, pago com assim no caribom. Que com a passa, que com a passa, que com a passa, com bota o ato com o caribom. Ai, tá aqui com o macibo, que falta boca. Que com a passa,